passa das 6 horas da manhã, a gente está aqui em Almirante Tamandaré acompanhando esses homens da Delegacia de Furtos e Roubos da capital. O mandado de prisão vai ser cumprido nesse momento. A gente está usando pouca luz até para não atrapalhar o trabalho da Polícia Civil, não chamar a atenção aqui também. Observe que ainda está muito escuro e é justamente esse o objetivo da polícia: fechar o cerco, conseguir cumprir esse mandado de prisão sem despertar qualquer suspeita, sem chamar a atenção. Observe na imagem o detalhe desses homens que agora vão pular o muro para cumprir os mandados. A gente segue acompanhando aqui à distância. Observe na imagem do Otoniel Silva. A gente vai se aproximando agora sim que eles conseguiram já entrar. A gente vai acompanhando aqui a distância atrás da viatura, até por questões de segurança. Aqui em Tamandaré, pela informação que a gente tem, seriam criminosos que atuam no dia a dia em apoio a essa quadrilha. Temos 2 delegados nessa localidade para cumprir esses mandados de busca e apreensão e de prisão. É agora. O mandado está sendo cumprido. Polícia! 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 Mostra a mão, mostra a mão. Mandado de prisão cumprido. Observe no detalhe da imagem do Otoniel Silva. Um dos envolvidos, segundo as investigações, nessa quadrilha de assaltantes de comércio, também de residências. Pessoas que, segundo o que a polícia conseguiu levantar, agem com muita violência. E agora tentam esconder os rostos. Nesse caso aqui, tenta ocultar a sua identificação. Agora não tem jeito, não. Daqui, da residência, para a viatura e da viatura direto para a delegacia. Foram 9 mandados de prisão, 6 de busca e apreensão cumpridos nos últimos dias em Curitiba e região metropolitana. Acompanhamos algumas dessas ações com exclusividade. Material já apreendido na operação, nós temos um maçarico portátil, dinheiro em espécie, algema. E o que chama a atenção é esse rádio HT, que era ligado direto na tomada. A bateria não está funcionando, então tem aqui ó, o cabo para ligar direto na tomada. Pelo que a polícia já conseguiu saber aqui, rádio usado para monitorar os passos da Polícia Militar, saber exatamente onde as equipes da Polícia Militar estão, para que não haja risco de abordagem da PM nas ações desses criminosos. O delegado Matheus Laiola acaba de confirmar, checando essas 2 placas, trata-se de um carro roubado. Então, possivelmente, veículo roubado, placas clonadas. Em janeiro já de 2018. O delegado está confirmando para a gente aqui. O delegado já puxou os dados. Em janeiro de 2018 foi roubado por 3 elementos armados. Então a gente encontrou essas placas aqui. Os bandidos vão lá, roubam o carro, clonam placas e usam essas placas em outros veículos para cometerem crimes, delegado? Isso mesmo, isso mesmo. Então, acaba interligando roubo à residência, roubo ao comércio e a veículo. Principalmente o veículo roubado que eles utilizam para praticar o roubo à residência e a comércio. Imagens de câmeras de segurança mostram os bandidos em ação. Armados com pistolas e até uma escopeta, eles ameaçam atendentes dessa lanchonete na cidade industrial de Curitiba. Roubam dinheiro do caixa e de clientes. Na saída, ainda levam um carro. Eles fazem dos roubos uma rotina. Assaltam e depois comemoram, passeando nos carros de suas vítimas. É nós que vamos, senhor!
Dessa vez, decidem invadir uma empresa de ônibus. Eles chegam como se fossem funcionários. Enquanto um permanece na entrada do prédio, o outro entra no escritório. Eles querem dinheiro, fazem uma varredura. Quem chega para trabalhar acaba na mira de uma espingarda. Eles pegaram, desceram e já foram direto na tesouraria, né? E daí um ficou com nós rendendo ali o pessoal ali. E daí, deu durante 10 minutos da roupa de motorista, né? Uniforme. Na saída, eles são surpreendidos por uma viatura da Polícia Militar. Na perseguição, a troca de tiros, fuga e abandono do carro, que também era produto de crime. Nas imagens, os mesmos bandidos e uma arma longa. Agora a polícia havia chegado a novas pistas sobre quem estaria assaltando na Grande Curitiba. Foram 15 roubos praticados em mais de 20 dias. Nesse período, a polícia começou a comparar imagens, identificar e localizar os criminosos. Descobriu que, na verdade, se tratava de uma quadrilha especializada em assaltos a comércios e residências. As investigações mostram Alisson Gabriel de Oliveira, o cunhado, esse ouvindo música, e Bruno Felipe Paula Santos, o Nick, como os chefes. O Alan Nenes de Oliveira e José Richard Portes, o Júnior, seriam os articuladores dos roubos. A investigação se iniciou no início de abril. Então, a partir do momento em que nós conseguimos efetuar a prisão em flagrante de parte dessa quadrilha no dia 19 de abril, a gente começou a montar o quebra-cabeça e as peças começaram a se encaixar. Então a gente começou a identificar que não era apenas poucas pessoas e praticavam alguns crimes de maneira aleatória. Não, a gente descobriu que eles agiam de maneira estável e permanente. Então, desde abril, nós começamos a vincular um indivíduo ao outro indivíduo e comprovando que essas pessoas já estavam há algum tempo associadas à prática criminosa.